A Sul-Americana chegou na fase de semifinais e é o único título para o Cruzeiro nessa temporada. Pelo menos o único que eles estão ainda disputando de fato. Nas semifinais agora vamos encarar o Lanús e se passarmos para a decisão tem Corinthians ou Racing, mais um time argentino. Cara, deixa o like nessa parada, se inscreve e ativa o sininho. Se você for cruzeirense ou se você for secador do Cruzeiro também, vamos ver se a gente conquista o título, se vai ser possível. Não conheço muito o sistema do Cruzeiro, mas vamos jogar dessa forma, mano. Deixar os caras ali mais adiantados, mas com três atacantes. O Barreal na esquerda, Caio Jorge de centroavante e o Matheus Pereira, eu quis botar ele ali na ponta direita. Tá rendendo 81, cara, é bom. No banco temos grandes opções também. Bora ver se vai dar certo esse sistema. E com esses gráficos incríveis, essa atmosfera no Mineirão, é o primeiro jogo, depois a gente encara eles na Argentina. Se tá curtindo esse experimento, já deixa o like, mas saiba que você pode ter esse super pet aí na sua casa. É o melhor pet do mercado para PES 2021 e você adquire no primeiro link da descrição. Clicando lá vai ter a opção que depois você pode ter o jogo mais o pet junto ou só o pet, caso você já tenha o jogo original aí na sua casa. Vale lembrar que ele é exclusivo de PC e notebook, possui 20 narradores brasileiros, 1000 estádios e inacreditáveis 16 mil faces. E caso mesmo assim você não tenha um PC para rodar, tem a opção de você ter o Option File para PS4 e PS5. O Option File atualiza tudo, tanto para a versão de PES 2020 ou PES 2021. E se você não tiver o jogo, pode adquirir também o combo PES 2020 e depois o Option File, que vai atualizar tudo e sai muito mais barato do que a versão para console do PES 2021. Lucas Romero abre o jogo no Matheus Henrique, vai chegar inteiraço nela, tocou pro Barreal, aí o Caio Jorge tentou ajeitar, solta ela no Matheus Henrique, bela chegada, primeiro chute, tá na cara do gol, tá na cara do gol e ninguém marca. Erro de passe ali no meio campo, olha só o contra-ataque letal do Lanús. Lançamento, o atacante saiu na frente e bateu na saída do Cássio. Tá azedando o caldo pra gente e o Lanús segue atacando, tentando cavar falta e pênalti todo instante. Mas o juizão não cai na deles não. Matheus Henrique, vamos lá, Barreal, já encostou, tem pro meio o Lucas Romero, dá um espaço ali, ó, toca de lado no Matheus Pereira, o camisa 10 vem ganhando pra bater, colocado! Tentei buscar a gaveta do goleirão. Tá ficando difícil pro Cabuloso, mas a gente não desiste, é só o primeiro tempo, mano. Vamos buscar esse empate ainda pra ir pro segundo tempo e buscar a virada. Aí vai dar pênalti. Aí ele vai, cara, ele tá marcando. Os caras, desde o início do jogo, ficaram cavando. Até que o juiz caiu. Eu acho que não pegou, ó. Ah, velho, foi nada, mano. Que isso, Zé Ivaldo foi na bola. Juizão, vai lá e marca. É contigo, Cássio. Vem aí o Álvares na bola. Cássio! Pênalti roubado, não entra. E o paredão cabuloso salva o time. Aí o Júlio chegou no cruzamento, bola explodiu na defesa do Lanús. Mais uma chegada deles. O Cabuloso vai marcando. Vamos lá. Bora, bora. Se manda, time. Agora, tem opção ali no meio. Tem também o Matheus Pereira do lado. Bola pro Álvaro Barreal. Segura, abre o jogo no Caio Jorge. Tudo errado. Tudo errado. Matheus Henrique. Solta a bola aí pro Marlon Xavier. Vamos, Barreal. É agora, Cabuloso. Acelera essa velocidade. É contigo, mano. Caio Jorge já pediu. Faz o pivôzinho. Chamou no Matheus Pereira. Bate colocado, Matheus. Fraco demais, cara. Agora o Cabuloso foi com o zagueiro e tudo pro ataque. Tem o contra-ataque do adversário. Lucas Romero. Fizemos a leitura exata do lance. Vai ter contra-ataque. Vamos lá, Cabuloso. Capricha nessa. Caio Jorge. Já olhou o Zé Ivaldo. O zagueirão tá ali na frente. Aí o Caio toca pro Barreal. Protege. Tenta abrir espaço. Não tem condição, cara. Estão marcando, puxando, fazendo falta.
Capricha, Matheus Pereira. Vou mandar rasteiro, mano, pra alguém antecipar, ó. Pra alguém chegar fechando! Eu falei! É gol do Cruzeiro! Cabuloso! Com tatuagem, tudo fácil, ultra realista. Wallace! Deixa tudo igual, moleque! Olha a bola do Matheus Pereira! Na medida, os caras esperam pelo alto, a gente manda por baixo. E vamos seguir metendo pressão, hein? A gente acredita em roubar uma bola ali. O Lanús sentiu o baque desse golzinho. Estão jogando errado, tudo errado. Cabuloso domina aqui na defesa. Tem opção ali, vai invertendo o jogo. Marlon Xavier mandou por cima na medida pro Barreal. Aí domina o 21, bora Cabuloso. Matheus Henrique, tá marcado, devolve no Barreal. Vem, mano. Passa, toma ali bola. E que bola! Matheus Pereira, cruzamento, voltou. Barreal. Cara, já chegou tomando, mano. Ah, o Lanús não tem ninguém ali na frente. O Cabuloso pressiona e recupera. 2 minutinhos de acréscimo. Ah, véi. Para, a gente vai perder o último ataque. Tenta, manda pra frente. Isso, juizão vai deixar mais esse. Vai, Barreal. É agora, Cabuloso. Tapa ali na frente, Matheus Pereira. Chegou olhando, devolveu no Barreal. Tá ali de frente. Wallace ajeitou, Lucas Romero. Vem chumbo grosso. Espalma o paredão do Lanús. E o juiz sequer deixou a gente cobrar o escanteio. Fim de papo no Mineirão. Empate ali não foi bom, mas pra quem começou perdendo, pelo menos a gente não sai na derrota. Vamos aí pro estádio do Lanús. Como eu disse, são 1000 estádios nesse patch e obviamente tem todos que você imaginar, inclusive o do Lanús. Bora pra dentro, mano. Cabuloso, mesma formação ali do primeiro jogo. Espero que agora a gente capricha mais um pouquinho nos detalhes. Chuveirinho na área, tirou. Voltou pro Barreal. É agora, Cabuloso. Aproxima o Matheus Pereira. Já passou o Matheus Henrique. Os xarás vão tabelando. Vem, Pereira. Passa aí. Vai que é tua, moleque. Ligou o turbo. Não adianta puxar, não. Ele ganha. Lá vem bola pro Caio Jorge. Ai, no contrapé, cara. Caio Jorge, fatiada pro Matheus Pereira. Tá em todos os cantos do jogo. Lucas Romero ajeitou de frente. O Wallace, autor do gol do empate. Tabelou, vem receber, vai bater pro gol. Na defesa. E aí é o Matheus Pereira na baguncinha. Mandou pro Lucas Romero. Subiu, vai voltar no Caio Jorge. Tira a defesa, tira mal. Cruzeiro joga melhor fora de casa do que no Mineirão. William. Volta jogo, vamos lá, Matheus Henrique. Sai de... Olha o tanto de jogador de vermelho ali. Incrível. Lanús tá recuadinho, mano, tá com medo. Marlon Xavier, puxa ela pro meio. Vamos bater colocado desse jeito. Sem chance. Wallace ganhou, botou na frente pro Lucas Romero. Recebe ela de volta. Abre o jogo no Matheus Henrique. Vai o Cruzeiro tabelando. Vai chegando. Bota o Lanús ali na roda, os caras não pegam. A gente vai entrosado, hein? Lucas Romero, William. Encosta ali o Matheus Pereira. O William passou, o Matheus já viu. Tocou, na boa. Não tem espaço. Matheus Pereira, vamos pro chuveirinho. Meteu ela pro Barreal! É gol do Cruzeiro! Barreal, camisa 21. Cruzamento mais do que perfeito. Matheus Pereira de novo. Camisa 10 dando aquele passe preciso. A gente deixa tudo igual. Ah, não. Agora estamos na frente, mano. 2-1 no agregado. Boa. Isso, time. E aí o Lanús já perde essa. Zé Ivaldo pegou a sobra. Cruzeirão não vai parar aqui não, mano. Cabuloso tem fama de time ofensivo desde sempre. E é o que a gente vai fazer. Bolão, Barreal na cara do gol. Caprichou, espalma o goleiro. E quase o Matheus Pereira pega o rebote. Se manda aí, time. Segunda etapa, hein, moleque. Bora pra dentro deles. Lucas Romero pro Matheus Pereira. Chamou no Caio Jorge. Cavadinha no Lucas. Agora, papai. Caprichou. Mandou. Ah, ele perdeu. Álvaro Barreal.
Fez o primeiro do Cabuloso, agora teve tudo para fazer o segundo. Bola na cabeça dele. O cara protegeu, mano, não deixou a gente chegar. Olha só o chute errado. Saída errada do Lanús. Tá apavorado os caras, estão desesperados. Os caras sabem, mano, que estão sendo eliminados. Bola à frente aqui, bola pro Lucas Romero, cruzamento! Não, não, não! Não! Bola bateu no travessão, quicou em cima da linha, no chute do Matheus Pereira. Incrível, mano! Que jogo é esse? Que partida espetacular! E aqui a gente mata o ataque deles. Vai chegando. Abre essa jogada, ganhou, dominou, bateu, guardou! Guardou, Lanús! Ai, cara, a gente teve a bola com o Matheus Pereira, teve uma com o Barreal, teve tudo para fazer o segundo gol. Mas aí não faz, ó. Aí o Lanús vai e empata. E eles estão ataque total, hein, mano. Ó, ataque total. Estão com o zagueiro lá na frente. Lanús não quer saber de pênalti, não. Mas vão dar espaço. Se o juiz não roubasse aí, não desse essa falta, a gente ia sair com 2 contra 1, mano. Pra sair de frente pro goleiro. Lanús tá maluco. Treinador deles abusado. A gente vai no sapatinho aqui pra tentar aproveitar a falta de um zagueiro lá na defesa. E ó o que eu tô falando. Tem muito espaço, mano. Tem muito espaço. O Lanús endoidou. Vem bola ali, Barreal passando. Tentei no Pereira. Chegou! Goleiro danado. Se passasse ali era a caixa. E o Lanús desce. Olha o zagueiro onde tá, mano. Aí jogada com Eduardo Salve, cruzamento Zé Ivaldo, William completa, tira a Vila, voltou, vai dar ruim, mano. Caraca, que jogo, mais uma, vamos respirar ali, caiu o Jorge, pro Wallace, tem espaço de sobra, o Barreal passou, vai sair na cara do gol, é só caprichar, vamos Cabuloso, rola pra trás, Matheus Pereira! É gol do Cruzeiro, Cabuloso, Matheus Pereira, o MP. Eu falei pra tu, mano, Lanús tá arriscando demais, tá metendo o zagueiro lá na frente. O Cruzeiro é muito forte no contra-ataque, pediu pra tomar, mano, pediu pra tomar. É uma falta, mas vou bater direto não, tá doido? Bate ela curtinha aqui no William. Vem Cruzeiro de novo. William passou. Recebeu a fatiada. Cruzamento. Caio Jorge passa, mas raspando ela, mano. 40 minutos. Cruzeiro segurando. Lanús vem. Agora vai ser um Deus nos acuda. Bola pelo alto. Tiramos. Voltou pra eles. Meu amigo. Vai, vai, vai todo mundo. Dá o sangue, mas não deixa essa bola sobrar pro time de vermelho, não. Wallace tem contra-ataque, caiu o Jorge passando, vai sair na cara do goleiro. Vamos de cavadinha! Pra fora! Ai, velho! Fizemos tudo certo, né, mano? Ali o goleiro saiu, a gente meteu a cavada. Mas o Caio Jorge finaliza pra fora. Vai ter mais um ataque, recuperamos, hein? Vamos segurar aqui na frente que esse é o resultado já suficiente. Bola pro Barreal, não chega, vai acabar. Apita, juizão, apita. Pode ir, pode ir, pode ir. Tamo na decisão, molecada. Que jogaço aqui na Argentina. Barreal e Matheus Pereira, o craque do time na Sul-Americana. E a decisão vai ser contra outro time argentino, hein? O Corinthians venceu o primeiro jogo, mas depois tomou 4-0 lá na Argentina. O Racing é perigosíssimo, mas bora, né? Vamos pro baile. E que maneiro, rapaziada, a decisão da Sul-Americana eu botei no Defensores Del Chaco. Eu sei que a final vai ser no Paraguai, mas os caras ainda não decidiram aonde. Acredito que seja por aqui mesmo, um dos estádios mais amados aí da América do Sul. E vamos para a decisão com esse terceiro uniforme lindão do Cruzeiro. O Racing vem com o time completo também, a gente mantém a mesma formação que ganhou aí, eliminou o Lanús. E caras, olha só que maneiro essa entrada aí de decisão da Sul-Americana. É incrível, mano. Tem todas as ligas, Libertadores, Champions, Mundial de Clubes.
Copa do Brasil, tudo que você imaginar, Série A, Série B, tem Série C também, né? Tem os times aí de Série D. Esse patch é absurdo. Adquira aí pelo link na descrição pra não chorar depois. Bola rolando, finalíssima. Vamos pra dentro deles, cabuloso. Tem o Wallace pegando essa pro Cruzeiro. Tentou bola no William. Romero, Lucas Romero pro Matheus Pereira. Encosta ali, caiu o Jorge. Não deu pra dominar não, cara. Volta lá no Racing. Batidão pra frente. A gente vai jogar na manha. Vamos botar o time ofensivo também, assim como o Racing tá ofensivo. E ó, bate-rebate deu ruim pra eles, hein? Zé Ivaldo recupera. Olha onde tá o zagueirão do Cruzeiro. Vai meter bola na rede. Mandou pro Caio Jorge. Guardou. Só que tava impedido. E eu nem vi. Dominou Lucas Romero. Aí o tapa no William. Tem o Matheus Pereira, tem o Caio Jorge pra sair na cara do goleiro. Estiquei demais. Chegou 2 contra 1. Tentei bloquear. O chute ele corta. E o juizão tá marcando penalidade máxima pro Racing. Jogadores do Cruzeiro ali reclamando pra caramba. Mas foi, né, velho? Olha só o corte. O cara tirou na boa, a gente passou o braço nele. É contigo, Cássio. Maximiliano Salas, ele e o Cássio. Pegamos o segundo pênalti aí na Sul-Americana. Vai que é tua, Cássio. Segue 0-0 na decisão e tem escanteio pro Racing. Galera toda na área, ligado no lance. Vamos pegar. Vai, goleiro. Boa. Matheus Henrique dominando, saindo pro Lucas Romero. O cabuloso tem espaço. Caio Jorge se posiciona, domina, olha a frente ali. Barreal dominando também. O cabuloso tentando espaço. Cadê o nosso lateral? Vamos, meu filho, pra passar hoje, hein? Pra hoje. Marlon Xavier, linha de fundo agora. Nossa, caramba, mano. Já vai passando ali quase 10 do segundo tempo e o Racing vem de novo. Cortou pra dentro, a gente vai cercando. Barreal voltando bastante aí pra ajudar o time. Mas o cruzamento é esse. E Zé Ivaldo tira. Agora, mano, encaixa esse contra-ataque cabuloso. Lucas Romero, quem aparece? O Matheus Pereira tá sozinho. Dispara, meu camisa 10. A bola parada, o passe é com ele também. Voltou no Caio Jorge. Tentou pro meio, Lucas Romero não chega. E aí o Augusto Almeida abriu o jogo pro Solari e vai pra bater pro gol! É do Racing! Pra sair na frente, Santiago Solari. A gente não tá bem na partida, cara. Hora de mexer nesse time, ó. Vários jogadores ali do meio campo, seta pra baixo. Vamos mexer em geral, hein? Vou botar ali o Japa, vou botar o Lucas Silva. Cara, vou ter que pôr ele, não, vou botar o Ramiro. Deixa ele ali no lugar do Wallace, mais cansado ali na frente, mano, o Matheus Vital. Bora, botar um meio atacante ali, ó. Deixa ele nessa posição e vamos sacar também o Barreal pra colocar um canhoto. Gabriel Veron vai pro jogo. Gabriel Veron, capricha, cabuloso. Aí o Vital dominando, olhando o Zé Ivaldo, olha o zagueirão caprichando nesse chute. Eu vou fazer o seguinte, mano, eu tô botando ataque total. Mas o que acontece? Quando faz isso, o zagueiro vai pra frente. Mas tem que ser um cara pra finalizar. Eu vou botar ali, mano, Lautaro Dias, velho. E vou sacar o Zé Ivaldo. A gente vai agora com 4 atacantes. É tudo ou nada. E é isso. Não tem mais alteração pra fazer, não. E aí, Matheus Pereira. Já toca Lautaro Dias entrando no jogo pra, de repente, decidir. Tocou no Caio Jorge, pediu de volta, recebeu, bateu, defendeu, rebote do Cruzeiro, não tinha ninguém. Caio Jorge, mano, chegou 2 dias depois ali pra tentar alguma coisa. E a gente segue pressionando essa saída de bola. E tá funcionando. O William recupera. Matheus Pereira passando. Vamos ver qual é da parada. A jogada é pra ele no chuveirinho. Vai passando. Caiu o Jorge. Incrível. Incrível, mano. Incrível. O Cruzeiro já tem esse drama. Quem se lembra aí do Estudiantes na Libertadores. Agora é mais um time argentino. É sério, mano. Caio Jorge perdeu essa chance de ouro, moleque.
Vai sobrando pro Ramiro, nada, o Rasting bota ela no chão, vai jogando com regulamento, segurando bola no ataque. Chegamos com o Ramiro, boa, agora, Lucas Villalba, é contra-ataque cabuloso, Lautaro Dias, já olhou à frente, bola pro Verón, Gabriel Verón! Gol do Cruzeiro! Cabuloso! Gabriel Verón! Não é, mano, não é que ele meteu ela na rede! Vai, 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 Cruzeiro! Valeu a pena botar um time ofensivo, 4 atacantes, Lautaro Dias de 3 dedos, deixou o nosso camisa 30 na cara do goleiro! E o Racing tá mexendo, fez ali 2 alterações, hein? Vai com tudo também! Vai geral, o jogo vai pegar fogo. Eles estão com zagueiro no ataque, a gente só tem um, né? Por isso eu não tô seta pra frente, senão vai todo mundo e não sobra um zagueiro. Aí o Japa, tranquilo, mano. Gabriel Verón, autor do gol do empate. Tocou no Caio Jorge, Matheus Pereira dispara, hein? Bola pro camisa 10, a braba é agora, a braba é agora. Rolou na área, Matheus Vital. Bola no alto, olha aí, não tem impedimento não, cara. Não tem. Ele vai sair na cara do Cássio. Vai, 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 vai que é tua, Cássio. Rebote sem goleiro. Gol do Racing. Roger Martínez. Incrível, velho. Incrível, velho. Olha só, mano. O Cássio fez um milagre. O rebote deu no pé do maluco. Eu ainda me atirei no carrinho pra tentar bloquear o chute. Ai, ai. Lautaro Dias, Gabriel Verón, consegue o giro, olha aí a falta. Juizão deu vantagem, ou nem falta ele quis dar. Gabriel rolou pro Caio Jorge. Gol do Cruzeiro. Pra empatar o jogo no último lance. Já tinha dado tempo de acréscimo. Caio Jorge. Eu nunca critiquei, mas olha a jogada do Gabriel Verón. O cara entrou e fez de tudo. Vamos lá então, moleque. Bola rolando pra dentro. Pra dentro do Racing. Prorrogação, mano. Haja coração. E aqui vem o Japa já no esquema. Cruzamento, Matheus Vital. Gol do Cruzeiro! Matheus Vital de cabeça na saída do primeiro tempo da prorrogação. Dessa vez ela toca na trave e entra. Vamos, cabuloso! Aí bola caiu, Jorge. Já apareceu Lautaro Dias. Vem o Cruzeiro! Incrível! Rede! Gol do Cruzeiro, mais um, olha o chutaço, mano, bateu nos dois ângulos, eu nunca vi um chute tão cabuloso desse jeito, meu pai sagrado, o cabuloso vai amassando o Racing na prorrogação, e vamos aumentando 2 gols de vantagem. O Racing tem a bola, bateu no canto, bateu pra fora. Não temos mais alteração, né? A gente tá indo com os 4 atacantes. É por isso que não pode dar esse mole, ó. Tentei sair jogando ali, dei no pé do atacante. E outra bola chegando, vai que é tua, Cássio. Cassião, Cassião. Pegou essa pro cabuloso. Ramiro não domina. O Racing agradece o presente. Tem tabelinha ali, mano, perigosa, hein? Chegou pra linha de fundo, Solari. Tentou cortar cruzamento. Falta o impedimento. Ele tá dando pênalti. Caraca, velho. Ele tá dando pênalti, mano. Olha só a da parada. Ah, realmente foi. Mais um terceiro pênalti que o Cruzeiro faz na Sul-Americana. Vamos lá, Cássio. Vamos lá, Cássio. Não deu pra pegar dessa vez. Gol deles, mano. Gol deles. Ai, 4-3. E vai terminando o jogo. Cruzeiro cava essa falta com Lautaro Dias.
É tudo que a gente precisa, mano. Segurar a posse de bola aqui na frente. Tá acabando o jogo. Não tem placar ali. É pra ter emoção, pra não saber quanto que falta. Bola pro Japa. Marlon Xavier. Agora na braba. O Racing tá cansado, mano. Os caras tão entregue. Bola pro meio. Perdeu! Matheus Pereira. Que isso, mano? Me lembrou o David nos tempos de Flamengo. Quem é mais da antiga sabe qual é. Ele jogou no Cruzeiro, inclusive. Matheus Pereira, mano. Cara, a gente fez tudo certo, velho. Espero que não falte, hein. Espero que não falte esse gol. Não faça falta. E acabou o fim de papo. O Cruzeiro vence 4-3. Uma final histórica de Sul-Americana, senhoras e senhores. Um dos heróis tá aí, ó. São Cássio pegou dois nesse campeonato, dois pênaltis. Os caras jogados aí pra cima. O Cássio poderia ser o capitão, né? Poderia ter colocado ele pra levantar essa taça, mano. Mas bora ver como é que tá ela aqui no pet. Lembrando que no primeiro link da descrição você adquire esse pet. Completaço 100% atualizado, opção jogo mais pet ou só o pet, caso você já tenha o jogo original e tem outros pets aí. Olha a taça, mano! Campeões! Rapaziada, se o seu PC não rodar esse, tem o patch para PES 2017 e 2013 também nesse link. Qualquer dúvida pode me chamar no Instagram. Como eu disse, se você tiver um console PS4 ou PS5, tem os Option Files que atualizam tudo que o console suporta. Tem Série A, Série B, Série C, é incrível também. Vamos ficando por aqui, mano. Maneiro demais, ganhamos pro cabuloso. Dessa vez um argentino não nos atrapalhou. Continue assistindo o canal Geração Gamer. Na tela tem dois episódios, dois vídeos lindos. Valeu!